الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى نحمد الله تعالى وبه نستعين ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونسأل الله تعالى أن يهدينا إلى سواء السبيل وأن يتوفنا على الصراط المستقيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة نرجو من الله تعالى ونسأله أن نلقاه بها وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أما بعد فأوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله فإن الله تعالى يقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ويقول تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا ويقول تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فنسأل الله تعالى أن يجعلنا من المتقين وأن يهدينا إلى سواء السبيل وأن يتوفنا على الصراط المستقيم إنه ولي ذلك والقادر عليه وهو أرحم الراحمين estimados irmãos, depois de louvarmos a Allah subhanahu wa ta'ala e desejarmos a paz ao profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, rogamos a Allah subhanahu wa ta'ala para que nos inclua na lista daqueles que o temem, para que Allah subhanahu wa ta'ala introduza nos nossos corações o verdadeiro taqwa e que Allah subhanahu wa ta'ala oriente-nos sempre que nos encontrarmos vivos e Allah subhanahu wa ta'ala faça com que no dia da nossa morte sejamos verdadeiros muçulmanos e seja o melhor dia da nossa existência. Como todos devem saber, o tema do nosso sermão hoje é uma reflexão em torno do primeiro capítulo do Alcorão, Suratul Fatiha, que é um capítulo que acredito que todo muçulmano tem em sua mente e tem em seu coração. Esta reflexão nós vamos fazer a partir do conteúdo, a partir de alguns nomes desta sura, e no fim vamos dar, inshallah, uma recomendação sobre esta mesma sura, este capítulo. E com isso tudo nós esperamos que todos que estão aqui na mesquita e todos aqueles que tiverem acesso a este sermão saiamos todos beneficiados neste dunya e no akhira. O primeiro capítulo do Alcorão é diferente das primeiras palavras do Alcorão. Quando falamos de primeiras palavras do Alcorão, nós estamos a falar da primeira revelação. As primeiras palavras que o anjo Gabriel trouxe ao profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Existe uma ligeira diferença entre primeiras palavras e primeiro capítulo. Estamos a falar de primeiro capítulo
Neste exato momento em que, ao abrirmos o Alcorão, encontramos lá o primeiro capítulo. Então, é desse que vamos falar. Não vamos falar das primeiras palavras do Alcorão. Tudo bem. O Suratul Fatiha sendo o primeiro capítulo do Alcorão, nós já imaginamos que todo não muçulmano, se obtiver uma cópia, uma tradução do Alcorão, a primeira coisa que vai lhe preocupar é conhecer o início desse livro. E aí está o capítulo Al-Fatiha. O que se espera deste não muçulmano? Normalmente, quando nós entramos num assunto e o início desse assunto não nos agrada, começamos a perder a vontade e até podemos chegar ao ponto de abandonar aquele assunto. Essa coisa não está a andar bem. É só o normal do ser humano. E o que é que Allah subhanahu wa ta'ala fez com esta sura? Ele, de uma forma abreviada, ele fez um resumo e introduziu nesta sura tudo aquilo que ele gosta, tudo aquilo que ele quer que a humanidade faça. Estou a querer dizer que todo o Alcorão, a partir do capítulo número 2 até capítulo 114, todo ele está inserido na Suratul Fatiha. É como se eu estivesse a dizer que Allah subhanahu wa ta'ala revelou o resto do Alcorão só para interpretar o primeiro capítulo. E com isso posso até dizer que se você pensa que já entendeu o capítulo Al-Fatiha, Surat Al-Fatiha, mas ainda não leu todo o Alcorão, você está se enganando. Só quando você ler todo o Alcorão, para os que falam árabe, em árabe. Para os que não falam árabe, as traduções que hoje, alhamdulillah, já temos. E alhamdulillah mesmo, porque o nosso país é um dos países que Allah escolheu, fez surgir pessoas que fazem esse trabalho de tradução. Há pouco tempo, vivemos isso todos. Vimos uma tradução feita por um sheikh que é nosso, que conhecemos, lemos muitos livros que ele já fez e que, alhamdulillah, até hoje temos só três traduções com aceitação. Uma delas é esta daqui. Então não há excusa, não há desculpas para dizer, mas como é que eu vou ler todo o Alcorão? Se você não percebe a língua árabe, temos aqui tradução pronta. Temos aquela do professor Samir, temos a outra também do brasileiro e temos esta nossa do moçambicano, que essa é uma honra perante Allah. Não é simplesmente a honra do Sheikh, é perante Allah para todos nós. Aliás, é um argumento contra todos nós. Para aqueles irmãos que não têm o hábito de ler, deviam prestar atenção. Tudo bem. Allah subhanahu wa ta'ala colocou em resumo tudo aquilo que ele disse nos outros 113 capítulos. Allah subhanahu wa ta'ala colocou na Surat al-Fatiha aquilo que ele mais gosta. E os detalhes começam com uma pergunta: o que é que Allah mais gosta? Não há dúvida que é a ibada. O que Allah gosta é a ibada. E basta para nós provarmos que os álimos dizem que al-ibada ismun jami'u li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-qawl ou min al-aqwal al-zahira wal min al-aqwal wal adhar al-af'al al-zahira wal batina. Ibada é tudo aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala gosta, seja em palavras, em atos, palavras, digamos, atos aparentes, íntimos. Tudo isso faz parte de ibada. E com isso estou a querer dizer que é na Surat al-Fatiha onde Allah subhanahu wa ta'ala resumiu todos os tipos de ibada.
Para ganhar tempo, comecemos com o Basmala, o Bismillahir Rahmanir Rahim. O nosso princípio é esse. Allah colocou na Surat Al-Fatiha aquilo que Ele mais gosta. Portanto, está a querer nos ensinar o que fazer para agradar a Ele. Com a Surat Al-Fatiha, Allah subhanahu wa ta'ala está a nos ensinar o que fazer para agradar a Ele. O Bismillahir Rahmanir Rahim, que todos nós, alhamdulillah, conhecemos o seu sentido, em nome de Allah, rico em... O misericordioso e rico em misericórdia, conforme outras traduções atuais. Mas numa tradução mais abreviada, em nome de Allah, o Beneficente, o Misericordioso. Esta fórmula, Bismillahir Rahmanir Rahim, é uma fórmula, na verdade, é uma fórmula que aparece antes de cada capítulo. De onde surgiu esta fórmula? Esta fórmula surge nas primeiras palavras que foram reveladas ao profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Vejam que quando o anjo Gabriel veio ao encontro do profeta Muhammad, alaihi salatu wasallam, pela primeira vez, a primeira palavra que ele falou foi Iqra, leia, estude. Mas como? Aqui é ordem, mas vem aí a vontade de Deus. Como é que deve ler? Na base de o quê? Bismi Rabbika. Leia, estude em nome de teu Senhor. Aqui, Bismi Rabbika significa tudo o que você for a fazer para agradar a Allah, comece com Bismillahir Rahmanir Rahim. Isso não precisa de provar, porque nós sabemos que a maior parte dos nossos duas começam com Bismillah. Quando vamos nos deitar, é Bismillah. Quando comemos, é Bismillah. Tudo, quase. Então, com Bismillahir Rahmanir Rahim, é como se Allah estivesse a dizer: vejam que eu começo a falar, vejam que eu transmito a minha mensagem primeiro com meu nome, mencionando meu nome. Então vocês não façam nada que me agrade senão com meu nome. O Bismillahir Rahmanir Rahim está a nos dizer isso, está a nos ensinar isso. Não faça nada de bom sem Bismillahir Rahmanir Rahim. Qual é a vantagem disso? É que se o livro que Allah revelou, o último livro que Allah revelou para a humanidade, representa uma bênção, uma misericórdia, então você na vida nunca vai ser abençoado. Nunca alcançará a misericórdia de Allah se não começar com essa palavra, com essa fórmula que Allah usa no seu livro. Se nos seus atos você esquecer isto, você está a correr o risco de não alcançar a bênção de Allah subhanahu wa ta'ala. Em resumo, estou a correr atrás do tempo, porque avisaram-me que aqui há muita rigorosidade em termos do uso do tempo. Então, vou fazer esse esforço, inshallah, para não exceder em palavras. O primeiro versículo começa: Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Não estou aqui a fazer tafsir, apenas vou precisar de tradução para facilitar o entendimento. Significa: louvado seja Allah, o Senhor do Universo. Com este versículo, Allah subhanahu wa ta'ala está a querer nos ensinar que a primeira coisa que Allah gosta de ouvir do seu servo é a palavra Alhamdu. Sempre louvar a Allah em todas as situações, agradáveis, tristes, desagradáveis, sempre Alhamdulillah. E é engraçado que a primeira palavra que nosso pai Adam falou quando foi criado, quando Allah subhanahu wa ta'ala introduziu a alma no corpo de Adam, que o corpo sem alma é morto. Allah diz: "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fahyakum." A vida começa com a presença da alma, seja em relação ao feto no ventre da mulher, ou seja, a partir do próprio Adam. Quando Allah subhanahu wa ta'ala introduziu a alma no corpo de Adam e ele ganhou a vida, a primeira coisa que ele falou, não disse a primeira coisa que ele fez, a primeira coisa que ele falou, o que ele fez involuntariamente foi expirar. Porque a presença da alma no corpo tem que dar sinal. E o primeiro sinal de vida e saúde é expirar. Por isso nós, quando expiramos, falamos o quê? Alhamdulillah. Louvar Allah por esta saúde e esta vida que está a ocorrer em nosso corpo. Então, a primeira coisa que ele falou, por instrução de Allah subhanahu wa ta'ala, foi Alhamdulillah. Então, comece o seu dia com Alhamdulillah. Termina com Alhamdulillah. Faça tudo com Alhamdulillah, que você será o verdadeiro seguidor do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cujos dois nomes foram extraídos de Alhamdu.
O nosso profeta chama-se Muhammad. A palavra Muhammad tem a ver com Alhamdu. Muhammad é aquele que é mais louvado, seja no céu assim como na terra. Acabamos de louvar agora. Não começa a salat sem Adan. E no Adan está lá Muhammad. E o Muhammad chama-se Ahmad, segundo o Alcorão. Rasul yati min ba'd ismuhu Ahmad. O nome de Ahmad sai do Hamdu, no sentido de ele ser a pessoa que mais louvou Allah subhanahu wa ta'ala. De todos os profetas, sem falar da humanidade, de todos os profetas, a pessoa que passou mais tempo a louvar Allah foi o profeta Muhammad alayhi salatu wassalam. E nós somos testemunhas, a partir dos seus ensinamentos. O que é que você faz e não diz Alhamdulillah? Olha para o espelho, Alhamdulillah, alladhi khalaqani fasawa. Depois de comer, Alhamdulillah. Aprendemos de quem? Do profeta Muhammad alayhi salatu wassalam. Os sahabas ouviam, viam e imitavam. Então o profeta passou a vida a louvar Allah subhanahu wa ta'ala. E antes disso, quem sabia é Allah. E fez com que ele levasse este nome. O seu próprio avô, que não sabia nada de Islã, foi orientado por Allah subhanahu wa ta'ala a dar nome a este profeta, este nome que hoje nós repetimos em nossas várias ocasiões. As pessoas lhe perguntaram, este nome é estranho, no meio dos árabes nunca ouvimos falar deste nome, Muhammad. Onde você foi buscar? Ele disse, não sei, é uma coisa que me apareceu assim. Então, se você for daqueles que colocam o Alhamdu em todas as situações, na falência, na tristeza, na alegria, você está sendo o verdadeiro seguidor do profeta Muhammad alayhi salatu wassalam. Tudo bem, por que é que nós louvamos Allah constantemente? Por um motivo. Por um motivo. Vem a seguir. Rabbil Alamin, por ser nosso Criador. Sabe, nós podemos louvar, podemos elogiar qualquer um, mas no fundo não merece, ninguém merece elogios. O que é que você vai fazer elogiando alguém que depois de algum momento mostra o seu fracasso, mostra a sua, portanto, os seus defeitos? Nós podemos louvar alguém pelo conhecimento, podemos elogiar alguém pela beleza, mas quem é o motivo dessa beleza? Quem é o motivo desse conhecimento? Então, no fundo, todos os louvores merecem quem é digno, Allah subhanahu wa ta'ala. Tudo bem. Então, o resumo é, Alhamdulillah Rabbil Alamin, ensina-nos a louvarmos Allah em todas as nossas situações, em todas as circunstâncias. Ar-Rahman e Ar-Rahim, aqui são mencionados dois atributos de Allah. Dois atributos de Allah. Com isto, Allah subhanahu wa ta'ala está a se identificar com os seus nomes. O que significa que é uma chamada de atenção. Não chame a Allah por um nome que ele não usou no seu livro. Não chame Allah por um nome que ele não aplicou para si. Allah está a dizer Ar-Rahman e Ar-Rahim. São apenas dois nomes com a mesma origem. Ar-Rahman. Com isso nós aprendemos que não se chama Deus, Allah, por um nome que ele não usou no seu livro. Ou por um nome que o seu mensageiro não o chamou com ele. Se você perceber Ar-Rahman e Ar-Rahim, por mais satisfeito que esteja, você nunca vai dizer Deus é Pai. Porque ele não usou essa palavra Pai para se designar. Você não vai usar qualquer tipo de linguagem referindo a Allah, senão os seus nomes. Isso está confirmado no Alcorão. Allah subhanahu wa ta'ala diz, وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوهُ بِهَا. Os mais belos nomes pertencem a Allah. Se você quer invocar a Allah, use esses nomes. Não invente. Não deixe a sua cabeça buscar outros nomes, senão aqueles que estão no Alcorão, aqueles que estão na Sunna. Esse Ar-Rahman e Ar-Rahim está a nos ensinar uma coisa que Deus gosta. O que é que Ele gosta? Do mesmo jeito que Ele gosta que as nossas ações comecem com seu nome, do mesmo jeito que Ele gosta que as nossas situações estejam repletas de Alhamdulillah, também gosta que ao invocarmos a Ele, usemos os seus nomes. É triste, alguns por ignorância, outros por negligência. Fazemos às vezes duas e não mencionamos os nomes de Allah. Eu vou dar um exemplo muito breve. Uma pessoa pode ter o seu nome próprio e pode ter o nome através da sua profissão, a sua ocupação. Vamos supor, vou referir a mim. Os irmãos me chamam por Sheikh e tem a ver,
Isso tem a ver com religião, mas eu tenho o meu nome próprio. E se calhar eu posso ser um engenheiro de uma área qualquer do conhecimento. Faz sentido, e eu mesmo sou pai, faz sentido o meu filho chamar-me para engenheiro em casa? Não. Não é problema, eu sou engenheiro, mas não está enquadrado. Faz sentido, assim que estou a dar esse rutuba, alguém dizer, senhor engenheiro, faz sentido. Aqui eu sou o chefe. Faz sentido, desculpa, minha esposa chamar-me por chefe? Não. Saber colocar as coisas nos seus devidos lugares. E Allah subhanahu wa ta'ala tem muitos nomes. Se você for a ver, cada nome enquadra-se em uma certa preocupação nossa. Se você cometeu um pecado, nós somos pecadores, isso não pode faltar. Se você cometeu um pecado, que você sabe que se as pessoas souberem deste pecado, eu estou entregue, estou envergonhado. O que é que você faz quando pede a Allah para proteger a você, para encobrir aquilo? Nós temos o direito de pedir tudo a Allah. Proteção, cobertura, tudo. O que é que você faz? Não vai dizer, oh Allah, cubra esse meu defeito, que ninguém descubra isso e vai ficar calado. Tem que pedir isso e acrescentar um nome de Allah que se enquadra naquela sua preocupação. Neste caso que é Sitir. Sitir é aquele que cobre os defeitos, os pecados dos seus servos. Você não vai dizer, oh Allah, cubra o meu defeito, tu és o Rahman. Não, esse Rahman não tem a ver com essa sua preocupação. Então, Ar-Rahman Ar-Rahim é uma passagem do Surat Al-Fatiha que nos ensina a invocarmos Allah com os seus nomes de acordo com a nossa preocupação. Se você precisa ter filhos, é estéril. Allah faz milagres do jeito que ele só sabe e quer. Ao pedir a Allah, procura um nome que se enquadra com a sua preocupação. Nós não podemos simplesmente pedir a Allah assim aleatoriamente, como se ele não nos ensinasse como pedir. Sim. Aí Allah mencionou os seus nomes. E na outra passagem explica. Usem esses nomes ao invocar Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rahman Ar-Rahim. Malik Yawmiddin. Malik Yawmiddin, a tradução é muito simples. Soberano do dia do juízo final. Aqui Allah subhanahu wa ta'ala está a nos ensinar a ter em conta sempre que as nossas categorias mundanas, elas, um pode superar o outro, mas quem está em cima de tudo é Allah subhanahu wa ta'ala. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. O que é que Deus gosta com isto? Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. A ti somente adoramos e de ti pedimos ajuda. Aqui Allah subhanahu wa ta'ala está a nos ensinar uma coisa muito importante que muitos irmãos muçulmanos não têm em conta. O que é isso? A nossa obrigação é adorar Allah subhanahu wa ta'ala. Mas saiba que se tu não pedires ajuda a Allah, mesmo dentro da adoração, tu não vais conseguir agradar a Allah. Nenhum de nós tem a capacidade de fazer o que Deus quer se Allah não ajudar. Às tantas, o conhecimento não basta. Porque Shaitan também é alim. Só que é um alim fora do contexto, né? Shaitan é alim. Ele sabe como enganar os alimos. O conhecimento não basta. O imã não basta. É necessário constantemente pedir a Allah subhanahu wa ta'ala. Tudo que você for a fazer para agradar a Allah, peça a Allah para te facilitar, te ajudar. E aí você vai conseguir chegar onde você quer chegar. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. E aqui está o centro. Porque de tudo que Allah subhanahu wa ta'ala gosta, nós adiantamos que é adoração. E aqui a adoração é mencionada em nome. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Há vezes que por ignorância e pouco conhecimento, chega um momento em que nós nos achamos em cima. O meu irmão hoje subiu, eu estou bem, mashallah. Aí você ainda não está bem. Não está bem até que você peça ajuda a Allah. Pode fazer patrocínios para a construção de mesquitas, hajj, muita coisa. Peça a Allah para que te proteja, para que os seus atos sejam aceitos perante Ele. Porque há muita gente que faz boa coisa e Allah não aceita. Sallallahu alaihi wa sallam. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqim. Este é um dua.
A sura começa mencionando o nome de Allah, depois são louvores, depois vem enaltecimento a Allah, engrandecer o nome dele, e chegamos aqui, ihdina as-sirat al-mustaqim, onde nós pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala para nos orientar ao caminho reto. Aqui, este dua, ihdina as-sirat al-mustaqim, representa todos os duas que você encontra no Alcorão. A base é esta. É como se eu estivesse a dizer, você pode não fazer outro dua. Basta dizer ihdina as-sirat al-mustaqim, todos estão lá. Como, por exemplo, vamos lá dar uns exemplos. A pessoa, quando está preocupada com residência, o que é que faz? Pede a Allah uma casa, transporte, carro, emprego, essas coisas todas. Mas será que Allah vai lhe fazer chegar lá se não te orientar? Quando você diz ihdina as-sirat al-mustaqim, aqui é um caminho que leva diretamente ao paraíso sem ter que passar pelo inferno. Mas nós não estamos só para o paraíso, estamos aqui no dunya. Nós queremos viver bem aqui e lá no akhira bem. É Allah que disse isso. Fi dunya hasana, fi akhira hasana. Este hasana do dunya precisa de orientação. É que pode existir muita casa por aí desocupada, mas se ela não lhe orientar, você não chega a ter uma casa. Estamos a viver isso. Há pessoas até que têm dinheiro, não conseguem até hoje construir casa. Dinheiro que chega para fazer mansões. Sabe por quê? Allah não deu orientação para chegar a esse ponto. Então, ihdina as-sirat al-mustaqim é a base de todos os duas. Tudo bem. Nós somos seres humanos. E ser humano é social. O homem é um ser social. Ser social significa aquele que não consegue viver sem interagir com outros. Nós não temos como viver sem interação com os outros. E aqui na interação nós precisamos de fazer seleção com quem interagir. Quem fazer de companheiro, amigo? Casar na família de quem? E Allah nos dá orientação. Ihdina as-sirat al-mustaqim. A companhia que você deve procurar é sirat al-ladhina an'amta alayhim. Procurar, andar, viver, conviver com pessoas agraciadas por Allah. A humanidade é vasta e cada um tem seu comportamento. Se Allah não lhe orientar para um bom amigo, você vai ter amigos e você há de viver arrependido. Temos muitos que estão a chorar aí por amizades que não deram certo. Temos muitos que estão a chorar aí por casamentos que não deram certo, porque Allah não lhes orientou para a pessoa certa. Você não é suficiente para chegar onde você quer. É preciso que Allah lhe oriente. Então, ihdina as-sirat al-mustaqim, as-sirat al-ladhina an'amta alayhim. Você precisa agir na companhia de pessoas favorecidas por Allah. Essas pessoas não vamos entrar em detalhe porque o tempo está mesmo no fim. Só que aqui não existem apenas pessoas agraciadas. Temos dois grupos perigosos que você não deve se atrever a criar amizade com eles. As pessoas que vivem na zanga de Allah e as pessoas que vivem perdidas. Quem são essas que vivem na zanga de Allah? Pessoas que vivem na zanga de Allah são aquelas que procuram o conhecimento e quando alcançam, não agem conforme o conhecimento. Estamos cheios dessas pessoas que têm conhecimento, mas a ação é 100% oposta àquilo que o conhecimento diz. Isso é notável. No tempo do profeta Muhammad, o comportamento mais detestado era a mentira. E hoje temos muitos mentirosos, incluindo na mesquita. Não procura amizade de um mentiroso. Hoje ele pode mentir a seu favor. Amanhã vai mentir contra você. Al-Maghdubi alayhim são pessoas, aquelas que nós chamamos de precipitadas, pessoas que gostam de agir sem conhecimento, sem base. É como se Allah estivesse a dizer, ó muçulmano, procura o conhecimento e comporte-se conforme ele. Ó muçulmano, não faça nada sem conhecimento. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ. Não vá atrás de uma coisa que você não sabe. Infelizmente, esse é o maior desastre que estamos a viver hoje. Temos muita gente a ir atrás de um assunto que, se você for a perguntar, o que é que se trata? Que não, eu só vi uma enchente aqui e pronto, eu achei que devia estar aqui. Subhanallah. Você já ouviu falar daquela história? Aliás, não é história, é um facto que vai acontecer.
O profeta Muhammad alayhi salatu wassalam disse: "Yaghzu jayshun al-Ka'ba." Vai surgir um exército com o andar do tempo, nos finais do tempo. Vai surgir um exército com a intenção de ir destruir a Kaaba. Fa idha kanu bi bayda'a min al-ard. Este exército, quando chegar num lugar bem aberto, num espaço muito grande, Allah subhanahu wa ta'ala vai abrir a terra e todos eles serão engolidos pela terra. Quem estava a ouvir isso era a nossa mãe Aisha. A Aisha perguntou: "Ya Rasulallah, todos serão engolidos sabendo que uma multidão dessas não falta ter a sua alcuma." Aquelas pessoas que seguem só por seguir, nem sabem o que é que se vai tratar. Esses também serão engolidos. O profeta disse: "Sim, vão ser engolidos, só que no dia de Qiyama, yub'athuna 'ala niyyatihim." Cada um será ressuscitado conforme a sua intenção. Mas já está incluso no castigo. Hoje temos muçulmanos que não têm tempo de procurar uma coisa. E isso chega ao ponto de não podermos perguntar um álimo. Temos medo dos álimos. O que se requer é apenas respeito. Medo não. Um álimo falou certa coisa, você começa a ficar assim, confuso. Mas arranja um tempo, vai perguntar a ele mesmo: "Sheikh, você falou assim, assim, qual é a prova disso?" Não é pecado nenhum. Está a evitar seguir o que não sabe. Pergunte. Vamos lá eliminar aquele hábito que nós temos de: vem aqui o Sheikh Said Habib, fala uma coisa, não percebe, vem perguntar a mim. Mas é assim, na escola também faz assim? Você pergunta dúvida de biologia a um professor de português? É assim? Eu vou esclarecer o quê? As tantas ele falou certo, só que você não percebeu. E eu vou interpretar o que ele falou segundo a sua preocupação, do jeito que você vem. Eu fiquei confuso, irmão, fiquei confuso. O Sheikh falou, mas eu não estava lá. E eu, precipitado que também sou, acabo explicando o que nem falei. Vai ter com o próprio Sheikh. Deixou-nos em dúvida. Os sahabas perguntavam exatamente ao profeta Muhammad alayhi salatu wassalam perguntas que para nós podiam ser ofensivas. Os sahabas diziam assim: "Ya Rasulallah, kaifa yuha ilayka? Kaifa yatika al-wahi?" Uma pergunta um pouco perigosa para pessoas não transparentes, isso aí é insulto. Fale-nos, como é que você recebe essas palavras de Allah? Tipo, nós acreditamos em você, mas alguma coisa não está bem aqui. O profeta, porque sabia que as pessoas querem saber, querem seguir o que sabe, ele explicava: "Ahyanan ya'tini mithl salsalati al-jaras, ahyanan ya'tili malaku fayukallimun." Começa a explicar e as dúvidas acabam. Nós temos o problema que nos leva a ser inclusos neste grupo Aladdalina, pessoas que agem sem conhecimento, porque nem têm coragem de perguntar. Um outro resumo é em volta dos seus nomes. Um dos nomes da Surah Al-Fatiha é Ash-Shifa. O Imam Qurtubi, no seu tafsir, quando ele interpreta esta surah, este capítulo, fala de 12 nomes que se aplicam nesta surah. O tempo não permite que eu fale nem de 3. Mas um dos nomes é Ash-Shifa, a cura. Surah Al-Fatiha é cura. Em que sentido? Num hadith, o Nabi alayhi salatu wassalam diz que Este capítulo é cura de todo tipo de veneno. Todo tipo de veneno. Nós estamos num tempo em que qualquer problema de saúde que temos, se não vamos ao hospital, vamos atrás de um Sheikh para fazer ruqya. Eu não estou a dizer que é haram, mas começa lá por recitar Surat al-Fatiha sobre essa parte que está a doer. Você, pessoalmente. Você não recita al-Fatiha no Salat? Leia essa sura, põe a sua mão, sua palma sobre esse lugar que está a doer e recite essa sura. Nós teremos vantagens com isso. Se Allah permitir, você vai curar. Isso vai passar e vai eliminar aquele hábito de sempre correr atrás dos álimos. Álimos são pessoas como nós, com suas preocupações. Vamos lá evitar colocar tudo em cima deles. Acha que não acordei bem hoje, estou com umas dores, estou a pensar fazer ruqya. Faça sozinho. Sabe o que, é que o profeta Muhammad alayhi salatu wassalam disse? Quando falou de 70 mil muçulmanos que entrarão no paraíso sem ajuste de contas. Uma das pessoas é aquela que não pede as pessoas para fazerem ruqya a seu favor. E essas pessoas já estão a diminuir. Porque sabe, subhanallah, existem pessoas até que pedem para você fazer ruqya para ele quando não tem documentos completos do carro, que é para a polícia trânsito não lhe mandar parar. Já chegamos até esse nível. Já estou a pedir um doar para a polícia não me mandar parar. Subhanallah.
Procura legalizar os documentos e seja exemplo, muçulmano exemplar, com documentos completos. É? E aí coincide, lê uma vez, o carro passa e apanha um ou outro que o douano lhe afeta. Mas depois aquele chefe me deu um bom doar. Afinal, quem não está bem, você não é o chefe. Você quer fazer de ídolos esses chefes. Irmãos, de verdade, eu falei a correr, porque só tenho em conta com o tempo. Vou me desculpar o tempo que consumi, mas Allah é testemunha que apenas falei 25% do que eu queria dizer sobre este capítulo. Daquilo que eu preparei para dizer aqui, apenas consumi 25%. Se Allah permitir, numa outra ocasião, podemos detalhar com mais vagar, inshallah. Que Allah subhanahu wa ta'ala aceite de nós este Jumá. Que Allah subhanahu wa ta'ala perdoe nossos pecados. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos inclua naqueles que vão ler o Alcorão com o intuito de perceber a Surat al-Fatiha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.